galerinha linda! Oba! Hoje é dia de pular fogueira! Quem vai pular fogueira com a tia Ângela? Olha, lembra da fogueira que vocês levaram para casa? Tchan, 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 tchan. Agora nós vamos colocar aqui e vamos pular fogueira, criançada! De novo! Já! Pula fogueira, ia, ia. Com a perna afastada agora. 1, 2, 3 e já! Agora só o pé na frente. Consegui! Cuidado para não se queimar. O outro pé. Ai, meu Deus. Lá vai. Consegui! Agora eu vou de novo. 1, 2, 3 e já. Ha! De novo. De lado, de lado. Nossa! Volta, volta. Vai. Volta. Vai. Volta. Turminha do céu, deu uma canseira e pula daqui, pula de lá, mas foi muito legal. Vocês viram, ó, quem consegue? Primeiro com as pernas juntas, depois com a perna afastada, pula de lado, vai e volta. Nossa, esse é difícil, eu achei. Mas, ó, vocês vão conseguir, hein? Um beijão!